pisa, pisa, mano. Tô no banco, porra. Vai, vai, vai. Tô ligado. Tô logo pegando fogo aqui. Ah, cadê, mano? Mais. Carro que roda pra caramba. Pô, eu tenho nitro, mano. Vai, esse banco demora, né? Pode colar. E depois eu chego nesse lugar lá. Se não dá pra colocar esse banco que eu tô aqui. Tô chegando já, tô aqui. Colocar aqui. É 2 mil pra trocar o carro da casa. Pisando pra caralho. Cheguei apavorando, ó. Fala assim, eu tô chegando. Tô um pouco nervoso aqui na entrada. Porra, calma aí, eu tô chegando, mano. Tem bastante gente aí. É, só os malucos muito loucos, hein. Calma aí que tô chegando, mano. Eu tenho uma arma. Pode vir que vai demorar. Eu já tenho uma porra, cara, gente. Se for. Tá bombando. Tem nego pra caralho, mano. Tomaram? Me fodei, ó, na tela. Se tu tiver na tua nada, casa, tu não pode invadir, não, né? Sei lá, mesmo. Barra trancada. Porra, o tanto de nega aqui, rapaz. Tem nego pra caralho, mano. Segurança, tô vendo que tá na frente, que eu não me fodei, ó, na tela lá. Falou, galera. Falou. Ixi. Pô, o cara morreu. Eu tô aqui, minhas armas são de eu tenho que ir lá comprar. Véio, que demora. Os caras vão chegar aqui. Cara, tudo vai chegar, rapaz. Olha o cara mirando na minha cabeça, tá vendo? Não. Abuso da faca. 42, vai, mano, vai. Canadura, mano. 42, você fodeu. Não tem nenhum canadura agora, hein? Suave. Só peguei 34. Eu cheguei bem depois, velho. Olha meu carro, mano. Logo aqui, ó. Olha o meu carro ali, tá vendo? Mano. Bicho, foi isso mesmo. Dá um atropelo, mano. Deixa eu pisar aqui, calma aí. Vem pra cá, é o meu barco. Deixa eu ficar o nitro. Cara, sim, chegando na lotérica pra apavorar. Os caras duros já estão chegando. Abaixa aí. É o que assim, eu fiz. Já é só o dedo, hein. Essa porta vai cair. Tô tacando nade. Não ganha nada, mano. Tô tacando uma nade fodida ali. Eu vou campeonar aqui também. Vai que sobe. Aqui, ó, bicho, que nervoso, filho, ele faz. Olha o que tu, a bicha deitou, hein. Pode vir. Que foda, mano, não tem ninguém, não. O maluco fica se atirando sozinho, ó. O maluco é louco aí. Bandido. Tá vendo, mano? Eu já tô fazendo uma vida nervosa só hoje. Tá kit, mano, não vai fazer. Não vai, né? Porra, não tô com a vida feita. Cara, não tem nada na minha vida. Vendo, mano. Matando todo, o nosso corpo aqui lado, lado. Eu tô indo 26, mano. Pô, aqui deu mais do que no banco, vai. Tô com 9. Tô lá, mano, tá na minha vida. Pô, não faltava 20 feita. Por favor, tem DC, vamos mandar mano, aqui. O cara não tem bala na minha cabeça. RPG, filho, eu tô no carro. Tô com medo. Ó, FDP lá deu 26, não, mano, mano, deu uma porra. Ô, oh, motel, mano, vem no motel. Pera aí que eu já tô na loja de arma 2, filho. Acabei de passar o furto aqui e ganhar arma. Ô, oh, só tem um cara aqui, mano, velho. Ajuda, mano, só tem um cara, velho. Chegando, hein, tô ligando a nave. O bagulho é trancado. Olha, motel, mano. Vem no motel. Meu Deus. Pô, só tem um cara aqui, mano. Vem. Pronto, tô colando agora, hein. Falta 30, vai. Tô colando. Na porta do bagulho, não tem nenhum tiro aqui ainda. Aqui com a menina nervosa. Posição aqui é ruim, eu tiro esse cara. Vou pegar meu fuzil, calma aí. Vaza. Dá o pinote, mano. Olha o L ali, ó, já vem. Cadê? Eu vou montar no carro. Não tem nenhum meio online. Bora começar a ser a mesa.
tiro ali, ali vai matar, ele vai matar. Só de 12 no corpo, mano. Essa vez aqui é um mal, eu passo tudo, então eu vou passar uma rasgada. Deixa eu deito, deixa eu deito. Deixa eu ver se já é. Que é mesmo, ó. Jaça, mano, pode vir. Ixi, mano, agora já era, hein. Tô aqui, já. Não, só espinando. Aí, ó, agora sim, tô pinando. Eita, foi a sério, viu, mano? Ah, você conseguiu, Pedrão? Uns 30 mil, vamos vazar daqui. Hã? Essa moto aqui mesmo que eu vou dar um pinote. Só precisar agora, hein. O cara ficou lá pra trás, lá, velho, uma moscão. Ei, Vitor, vacilou, acabou de ter o roubo do banco. Salve. Também, vai sim, tá com o tiro total. Vai lá daí, você tá me deitando na porrada. Passador de pino desviado. Porque esse já deitou. Acabou aí, acabou. Uma troca de tiro aqui, mano, e a gente tá tudo campeirado. Cara, tô levando tiro, tô levando, tô suave. Vou tomar rajada ali, pô. Procurado. Tem cara pra caramba, é só ficar dar dentro. Certo, ih, agora acho que já mataram todos os tiros, mano. Os caras tão fracos hoje. Cadê? Você tem alguma coisa lá? Ih, vai ser roubo suave aqui. Como é a sniper do Pedro? Acho que é quanto? Deve ser 20 mil aqui, hein? Vaza, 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 vaza. Ah, só deu 34 mil. Ainda tinha só. É puteiro, vai ter roubo. Aí tá tendo roubo com você, ó. Meu Deus do céu. Tem cara essa jossa aí. Lá que eu vou perder life. Ai, não, não acho que é. Cheguei na pica já. O pessoal tá tudo paia hoje, mano. Passar fruta aqui também. Fica parado, ó. Dando na face demais, velho. O Zeca aqui já vai dar 17 mil, hein. Esse cara parece. Tá tendo um roubo no puteiro mesmo, Adriano. Tá demorando, hein. Ah, pô, o tiro vai chegar, mano. Aí, vai, jogado. Nossa, é nosso, mano. Nossa, entrei de novo. Aí, Pedrão, sobe aqui, ó. Vem pelo canto. Tô colando aí, Deus mano. Você. Tira a rua. Só sobe aqui em cima. Sobe aqui, ó. Tô lá já. Aí, só pisar. Monta aí. Vaza, vaza.
estamos em carro, velho. Helicóptero. Fazendo dois furtos ao mesmo tempo. Puta aqui, hein. Só puta aqui, já vou finalizar, não vai dar nem base. Essa bosta aqui, eu não vou jogar GTA, viu, Deus? Pode atirar em mim. Já. Tem muita gente. Conseguiram? Olha os caras, ele chegou, mano. Mete bala, tem certeza. Tiro mesmo. Ó, ele já vai deitar, hein. Tô conferindo, vaza, vaza. 17 mil aí, hein. Conseguiram? Vaza, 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 mano. Conseguiu? Pô, Pedrão, vou cadê o helicóptero, mano? Aqui, mano. Cadê? Passa o helicóptero lá, mano. Aí, vai, vai estourar. Vai, vai, vamos sentar o dedo. Não, ele tá estourado. Tá trancado, aqui, tá trancado, vai, pô. Fudeu, vamos sentar o dedo. Caralho, morri. Fui em cana.